Olha os meninos aí, ó. De final de semana, depois de uma quarta maravilhosa com aquele peixe maravilhoso, dica de final de semana, vamos repetir a dose: peixes que comem outros peixes. Vamos atrás deles hoje aí com o guia Totó, hein? Aí só glória. Só glória. Bora. Bora lá ver se a gente acha esses peixes. Valeu, galera. Strong. Pô, galera, agarrado aí. O nosso peixe que a gente veio falar, peixes que comem outros peixes, né? Ah, que maravilha. Eita, pai. Pareceu. Pareceu a margarida. O peixe, o alvo, ó. É ele, hein? É ele. Ele, é ele. Não é grandão igual aquele outro, não. Chama, bebê. Incomoda vizinho. Tu vira grande, viu, gente? Tá preferindo tu viras grandes, né, Totó? É, olha o bicho aí. Cachara, hein? É, quem tá lá. Ó, vou ver quem já, hein? Topíssimo. Aê, meu irmão. Mais um pra coleção, mais um pra coleção. Ó, com esse aqui a gente pode falar a fota. A fota. Ó, peixe que deve ser procurado nesse inverno, né? Esse peixe alimenta. Isso daí, ó, a passadinha aí. Peixe mais de metro, né? Mais, né? Olha aí pra vocês verem, nessa dica de final de semana, vão ter esse cara aqui, seu pintado peixe que deve ser procurado no frio. Olha aí, valeu, galera. A soltura bem cedo, quem acompanha aí no Instagram, no YouTube. Oh, glória, valeu, galera. Bora soltar, que peixe bom. É na água. Peixe dava medida, né, Totó? Oh. Vamos fazer, pegar a régua aí, nós estamos com a régua aí agora, vamos fazer a medida dele aqui, tá aí atrás de você. Você ia filmar? Não dá nada não. Ó, tem um metro, né? Um metro. Ó, passava da medida. Passava da medida. Bora! Bora para a vida! Bora para a vida! Você tá cansadão, igual o outro, vai crescer, vai ficar gigantão. Vai embora dando espetáculo. Olha aí, que maravilha. Valeu, galera, isso aí. Outro, vai crescer, vai ficar gigantão.
Capulinho. Tava com o peixe agarrado aqui, escapuliu. Vamos ver. Carregou. É muito acertado, hein? Olha aí, dourado. Dourado. Olha aí o que, que fez na isca. Dourado gigante, ó. Olha aqui. Vamos lá, vamos tentar de novo, né? Ferrado. Ferrado, dourado. Dourado. Oh, ferrado. Lá embaixo. Dá mais uma ferrada nele. Nadando pra cima. Ó, pulou de novo. Dica de final de semana: dois peixes, tá bom demais. Dois peixes nobres da nossa região. Nada pra cima ferozmente. Vamos dar mais uma confirmada aqui. Confirmada aqui é pra não escapar, viu gente? Não é nada contra o peixe. Tá na boca. Ó, pulou de novo. Ó, pulou de novo. Ah, maravilha. Rei do Rio. Já temos um pintar. Oh! Ah, dica de final de semana. Olha o rei do Rio aí, ó. Não é grandão? Mas a dica de final de semana fica top com dois peixes nobres no quintal de casa. Como eu falo, como eu gosto de falar. Oh, que maravilha! Aê, Piapara! Mais um peixe nobre para sua coleção. Ah, vamos ao Wood Gape aí. Trabalhando só com peixes nobres, hein, Piapara? Mais um rei do Rio agora, ó. Olha aí, que maravilha. Ó, nessa dica vocês vão ver peixes nobres. Poucos peixes, mas a nobreza no quintal de casa de planura é gigantesca. Valeu, galera. Ó, senhor dourado. Isso aí, valeu, galera. Direito, né, de falar. A fota. A fota. Ó o vulcão. Ah, ó o vulcão. Ó o vulcão. Ó, valeu, galera. Bora soltar? Bora soltar, que peixe bom. É na água. Vamos lá, seu pintado. Pra água. A hora que o senhor quiser ir, ó. Tá solto e foi embora. Valeu, galera.